Boa noite.
Boa noite, vocês conseguem me ouvir, pessoal? Beleza, então vamos começar a aula. Não sei se para vocês está conseguindo aparecer aí a tela cheia. Às vezes essas lives, tudo mais, agora é tudo novo para a gente, né? Mas eu vou passando aqui para vocês poderem ir acompanhando. Então, eu já sou professora, né, da instituição do Mina, dou aula em Araucária, lá na sede de Araucária. Costumo dar aula nos sábados, então as turmas aí, a CA10, CA11 de Araucária já me conhecem, né? E eu espero aí que agora, né, podendo fazer essa transmissão para mais pessoas, a gente tenha um acesso bem melhor, né, para um maior número de pessoas. Então, meu nome é Maria Paula. Eu sou especialista em saúde da família. Dentro da saúde da família, a gente estuda, né? A gente tem uma especialização mais aprofundada dentro da saúde da mulher, saúde do idoso, saúde da criança, saúde do adulto. E também sou especialista em psiquiatria e saúde mental dentro da enfermagem, tá? Então, assim, só para vocês darem uma acalmada aí que eu tô tentando. Agora eu vou me desligar um pouquinho lá do celular, onde eu tava conseguindo ver os comentários de vocês, para a gente poder focar na aula, tá? Então, é o seguinte, com relação à presença que eu tô vendo ali que vocês estão mandando mensagem com o nome e a turma de vocês, num determinado momento da aula, a administração do curso, né? Lá o pessoal da Mena mesmo vai lançar ali no nos comentários para vocês o link do formulário para vocês gravarem a presença, tá bom? Então, não se esqueçam que vocês precisam colocar a presença de vocês, lá vai estar o nome, com algumas outras informações, para vocês fecharem a presença e ter as horas complementares, tá? Aqui, então, eu coloquei para vocês, o título da aula, né? O que é saúde da mulher e gênero, e os seis temas que nós vamos abordar hoje. Então, a gente vai falar um pouco sobre a anatomia e fisiologia do sistema reprodutor feminino, as terminologias principais que nós utilizamos, né, dentro da questão de saúde da mulher, que eu acho que é o show, né, o máximo ali que vocês precisam gravar mesmo, essa questão das terminologias, porque é isso que vocês vão lidar principalmente, tá? Como fazer uma boa anotação de enfermagem, quais os termos ideais para estar utilizando. Depois a gente vai estar vendo lá as afecções ginecológicas, as principais causas que as mulheres costumam buscar os serviços de saúde, as ações preventivas, que ali a gente vai ter o Papanicolau, também conhecido como preventivo ou exame citopatológico, o autoexame de mamas e o serviço de imunização, que também são práticas da enfermagem. Vamos falar um pouquinho ali sobre métodos contraceptivos, vamos falar apenas dos principais e questão do climatério e menopausa que causa aí um pouquinho de confusão na cabeça das pessoas. E depois a gente vai entrar na parte de violência contra a mulher, que eu acho que tem tudo a ver com esse tema da aula de hoje, que tem a ver aí com o nosso Dia da Mulher. Nós cada vez estamos conquistando espaços maiores no serviço na comunidade, no nosso meio, no país, no mundo, e também estamos, né, aumentando drasticamente o número de óbitos, né, com relação a mulheres que sofrem violências. Então, é um tema super importante e a gente precisa falar disso.
Então, se vocês tiverem alguma dúvida, podem jogar ali nos comentários e depois a gente pode tentar estar tá, posso tentar estar tá respondendo para vocês, que eu acredito que a live vai ficar salva, tá? Então, aqui a gente vai falar um pouquinho sobre a anatomia do sistema reprodutor feminino, tá? Ali eu tinha colocado sistema reprodutor feminino e masculino, que eu ia trazer um pouco para vocês os dois, mas acabei tirando e não tirei ali em cima do título. Então, aqui a gente vai ter inicialmente, né, uma imagem do sistema genital feminino que vai mostrar para vocês onde que tá cada partezinha, né, que é muito comum. Então, assim, inicialmente a gente tem aqui a vagina, certo? O clitóris, que é onde as mulheres costumam ter a sensação de prazer. Isso não são em todas as mulheres, mas uma grande parte dela. Tá? O orifício urinário aqui. E aqui embaixo, um pouco maior, a gente tem o orifício genital. Então, aqui a gente já tem um ponto importantíssimo que eu acho fundamental vocês saberem, que por onde sai o xixi não é o mesmo lugar onde acontece a penetração durante o sexo na mulher. Então, as pessoas costumam fazer muita confusão com relação a isso. Nós temos até profissionais de saúde que não sabem fazer essas diferenciações, e principalmente os nossos pacientes, né? Eles vão acabar se confundindo. Ah, se eu estiver com sonda vesical de demora, né? No caso de uma pessoa que faz uso de sonda vesical, por longo período e está em casa por algum tratamento de saúde, a pessoa pode até achar que não poderia ter uma relação sexual, mas, né, são canais diferentes, orifícios diferentes na hora da passagem de sonda. É muito comum a gente ver os profissionais de saúde confundindo ali o meato urinário com o orifício genital, que o orifício genital fica mais abaixo, mais próximo do ânus, e ele é um pouco mais largo também, né, um pouco maior. Então, isso compõe a vagina da mulher. Não vamos entrar aqui no mérito dos grandes lábios, pequenos lábios, porque vai fazer. Aí a gente entraria numa questão mais anatômica mesmo da aula, e é só para a gente poder relembrar. Então, ali onde tem o orifício genital na vagina, vai fazer o caminho até a direção. Vocês conseguem ver aqui com a setinha, com direção ao útero. Então, no momento da penetração no sexo, o pênis, ele entra aqui através do orifício genital e fica. E vai entrar aqui, e onde acontece a questão dos espermas, para poder chegar até as trompas. Só um minutinho aqui que não tá virando as páginas para vocês. Só um pouquinho, gente. Só mais um pouquinho.
Acho que agora foi. Consegue me ouvir agora, pessoal? Agora, me mandaram mensagem aqui que deu certo. Então vamos continuar lá porque a gente já nos atrasamos um monte. Toda vez que muda o programa da aula, a gente tem que aprender e acabamos se batendo. Peço desculpa aí, vamos dar continuidade então no que eu estava falando. Então, só para voltar um pouquinho aqui para vocês não se perderem, então a gente vai falar, né, voltando do que eu ia estar falando. Vou comentar com vocês aqui um pouquinho, né, sobre a questão da anatomia e fisiologia do sistema reprodutor feminino, tá? As terminologias que eu havia comentado que eu acredito ser uma das coisas mais importantes para a gente, né, com relação à questão da enfermagem, do que a gente, como fazer uma boa anotação de enfermagem, como que a gente vai levar isso adiante. As afecções ginecológicas, né, as principais problemas de saúde da mulher, as principais queixas ginecológicas que as mulheres chegam ali no serviço de saúde procurando atendimento. Isso vale também, né, para nós mulheres termos esse conhecimento sobre a nossa vida sexual, sobre a questão dos problemas que nos permeiam, que às vezes a gente acha que é um corrimento normal. Então vamos entender um pouquinho melhor sobre isso. As ações preventivas, que aqui nós temos o Papanicolau, que seria o mesmo preventivo ou exame citopatológico, o autoexame das mamas e a imunização, que é algo bem clássico aí da enfermagem mesmo, né, que nós dominamos. Os métodos contraceptivos principais, não vamos entrar aqui em todos os métodos contraceptivos, mas os principais que nós usamos e nós temos. Climatério e menopausa, né, as diferenças, definições e violência contra a mulher, que como eu havia falado no inicinho da live, não sei se todo mundo conseguiu acompanhar, que estava bem relacionada, né, com o tema de hoje, que da mesma forma que nós estamos crescendo no nosso nível de conquistar mais espaço, infelizmente os números de mortes com relação à violência da mulher também vem crescendo bastante. Então, a gente vai falar sobre isso, tá? Com relação aqui à aula, então a gente vai entrar na questão principal aqui. Vou reprisar de novo, tá, gente? Para quem não conseguiu ver ou se realmente não estava escutando quando eu falei. Aqui a gente tem uma imagem da vagina, né, da mulher, o sistema genital feminino no todo, que vai mostrar para a gente sobre aí qual que é a função principal do sistema genital, né? Que é produzir gametas, ou seja, o ovócito, o óvulo, para que aconteça a reprodução humana, né? Então, naturalmente, nós mulheres vamos ter essa condição de reproduzir a nossa espécie. Então, questão, se a gente for esquecer a parte mais humanística da causa e ficar só ali com o corpo na parte biológica, a mulher ela vai ter a principal função dela, que vai ser a de reproduzir, né, novas vidas. Outra parte, né, que a gente vai falar seria sobre secretar os hormônios sexuais, que a gente vai entrar em conhecer um pouquinho sobre o FSH, LH, prolactina, os hormônios principais da mulher. Também a gente vai ver aqui que na parte anatômica da mulher, tudo vai estar perfeito, né, para poder receber os espermatozoides e aí então gerar essas novas vidas. Fornecer o local para fertilização, implantação e um desenvolvimento embrionário fetal. Porque o que que acontece? Uma mulher ela pode ter o ovário dela produzindo ali os óvulos, mas ela não tem as trompas, então não vai ter como o óvulo chegar até o útero para que aconteça a implantação, né? Para que esse feto possa crescer adequadamente. Oferecer condições para um parto, então toda a questão ali que o colo do útero ele precisa ir se abrindo e crescendo, né? O que a gente
Houve lá sobre a questão da dilatação, 1 centímetro de dilatação, 2 centímetros, é toda a questão hormonal e fisiológica do corpo se preparando para isso. E por fim, né, promover a nutrição do feto, que vai passar através da barreira placentária. Então, aqui a gente vai ter a vagina. No início da live eu vou repetir, tá? Porque eu acredito que algumas pessoas não estavam me ouvindo e como me deu o erro, melhor a gente reproduzir novamente. Aqui a gente vai ter a vagina, que é a parte externa do que a gente costuma ver se a mulher for fazer um exame físico, se olhar no espelho, é isso que nós vamos ver. Temos aqui o clitóris, que é o órgão que, na maioria das mulheres, é um órgão que mais gera prazer para a mulher. Depois a gente vai ter o orifício urinário, que é extremamente confundido com o orifício genital, onde aqui acontece a penetração vaginal, né, no momento do sexo, e aqui o orifício urinário é por onde vai estar saindo ali, né, vai excretar a urina, o xixi. Dentro aqui, quando a gente pensa em orifício genital, a gente vai perceber que aqui ele vai estar ligado diretamente no canal vaginal, né? Que vai chegar até o útero, e o útero vai estar ligado aos ovários através das trompas. Também faz parte do sistema reprodutor feminino. Vejam que o canal urinário não está ligado, né, ao canal vaginal. Né, que fica muito próximo aqui à bexiga. Então, se às vezes algumas pessoas perguntam, ah, na hora do sexo a mulher não pode fazer xixi, né, não vai atrapalhar, é natural que os esfíncter, né, um controle através dos hormônios, que o esfíncter aqui da bexiga, ele se prenda para que não libere excreções fisiológicas, né, que as excreções fisiológicas seria o xixi, a urina. Então, nesse caso, naturalmente não. Porém, são orifícios diferentes. Ah, se a gente vai fazer o exame da coleta do preventivo, a gente vai posicionar o espéculo aqui, no orifício, né, vaginal. Se a gente vai passar uma sonda vesical de demora, uma sonda vesical de alívio nesse paciente, é aqui no orifício urinário, no meato urinário. Próxima parte aqui, então, a gente vai ter, né, continuando a questão da anatomia do sistema reprodutor, né, as mulheres vão ter diferente dos homens. Então, aqui a gente vai ter, né, a auréola da mama, os ductos, o ligamento, o lóbulo de gordura, a parte que é gordura, a parte que são glândulas que vão expelir a questão do leite quando a mulher está apta para poder amamentar. Mas aqui é uma figura mais a nível de conhecimento, depois a gente vai entrar na questão da mama mesmo. Então, aqui agora nós temos os principais hormônios que as mulheres têm, né? Que são liberados através da glândula hipófise, que é o FSH e o LH, que, embora quem comanda lá é a hipófise, eles vão atuar no ovário da mulher, estimulando o desenvolvimento do folículo e a secreção de estrogênio para que a mulher possa ovular, para que ela esteja fértil. E o LH estimula a ovulação e o desenvolvimento, né, do corpo lúteo. Também é a hipófise que faz o controle da prolactina. Só que diferente aqui do FSH e do LH, a prolactina, o órgão-alvo dela são as mamas, então estimula a produção de leite. Durante um trabalho de parto, os níveis de prolactina, eles aumentam bastante, para que ali a mulher ajuda, né, na exposição para que aquela criança saia, para que o parto aconteça, os níveis de prolactina aumentam e naturalmente o corpo, ele entende que se aumentou a prolactina é porque está na hora da mulher descer o leite para que aquele bebê que está sendo expelido tenha como se alimentar. Então, por isso até antes era bem comum escutar que as mulheres faziam o preparo do seio para que durante todo o período gestacional e no momento depois o peito estivesse preparado, né? O seio estivesse preparado. Só que quando se faz estimula a mama ali, pode-se entender, o corpo pode entender que está fazendo já a sucção da mama e acabar tendo aí um trabalho de parto prematuro por conta do estímulo, né,
movimentou muito a mama, o corpo entende como se estivesse sugando, então vai aumentar a prolactina para que desça mais leite, e aí o corpo acaba expelindo o feto, porque entende que o feto já estaria fora para se alimentar. Então, por isso é importante que as mulheres tenham os devidos cuidados, mas não é necessário que se prepare uma mama, tá? Outro aqui, né? Outro lugar onde nós mulheres desenvolvemos hormônio, que o ovário também é uma glândula que vai preparar o hormônio, que vai ser lá o estrogênio, certo? E a progesterona. Eles já vão se dissipar por todo o organismo. O estrogênio, ele vai dar, quando ele aumenta o pico de estrogênio na mulher, faz ali o crescimento do corpo, dos órgãos sexuais, estimula o desenvolvimento, né? A mama da menina cresce, começa a aparecer pelos pubianos. Então, o estrogênio, ele começa a fazer um pico quando a menina atinge, né, a idade da adolescência, para poder fazer a maturação dos órgãos. A mesma coisa, né? A gente tem uma, como se quando a mulher nasce, ela tem como se fosse uma bolsinha com todos os óvulos que ela vai ter no decorrer de toda a sua vida. Mas naquele momento ali, ele não vai estar sendo preparado porque a menina não estaria pronta para engravidar. Quando acontece esses picos de estrogênio, o organismo entende, né, que já fazendo essa maturação de todo o corpo, os órgãos, o ovário, ele começa a preparar o óvulo para que ele venha, né, todo mês. E assim, em decorrente, consequentemente, vai acontecer a menstruação. Por último, o hormônio da progesterona, que ele vai atuar diretamente no útero e na mama, né? Para que essas mamas possam crescer. Então, por isso também acontece no momento da adolescência. E o útero, a questão da preparação da mucosa uterina, né? Para preparar a gravidez. Então, a mulher. Até tem uma foto aqui, deixa eu mostrar para vocês. Aqui não vai aparecer se mexendo, mas no meu aparece se mexendo. Mas assim, a data, o primeiro dia do ciclo feminino é no dia da primeira o primeiro dia da menstruação, tá? Primeiro dia da menstruação, quando vem aquela borra de café, né? Aquele leite, aquele sangue mais escuro. Conta? Não, é quando vem aquele sangue mais vermelho, mais intenso. Então aqui, geralmente a mulher, ela vai ficar de 1 a 7 dias, tá? No período menstrual, tem mulheres que é um pouco mais, um pouco menos, com fluxos, né, maiores ou fluxos menores, mas é o primeiro dia. Então, vai acontecer a descamação aqui do endométrio, essa partezinha aqui rosa que tá mais escuro. E depois disso, o organismo, ele vai se preparar para a ovulação. Então, aqui, ó. Aqui está o ovário e ele vai liberar esse óvulo que vai fazer o caminho aqui pelas trompas até chegar aqui no útero. Se no decorrer desse caminho a mulher teve uma relação sexual desprotegida, né, ou não estava fazendo uso de outro método, né, contraceptivo, ela pode vir a engravidar e aí o óvulo junto com o espermatozoide vai promover o gameta, que vai se fixar aqui no útero, na parede uterina, e vai começar a crescer. Se ela não engravidou, essa camada aqui do endométrio vai se desfazer e vai sair pelo canal vaginal. Então, aqui, né, já lembramos lá que o meato urinário, onde sai o xixi, é um canal, onde vai sair a menstruação é um outro canal. Então, se a mulher tiver com sonda vesical de demora, né, a enfermagem tá fazendo os cuidados lá, a mulher tiver menstruada, né, não vai sair na sonda vesical de demora, porque são canais diferentes, tá? Mas por hora, assim, um outro exemplo que temos aqui é se a mulher acontece uma gravidez ectópica, né, ou seja, uma gravidez nas trompas. Vamos supor que a mulher, o óvulo saiu, e aqui nessa parte, um exemplo, o espermatozoide aconteceu a fecundação e esse óvulo não teve forças, né, para vir se fixar aqui na parede do útero. O bebê começa a crescer aqui. São milímetros, né? Bem pequenininha é a espessura que a gente chama de luz. Luz é esse meio aqui, né? Por onde vai passar. Então, o óvulo, e acaba que quando acontece o crescimento do bebê, essa trompa ela estoura. Então, muitas das vezes a mulher, né, na maioria das vezes, perde a trompa
Em todos os casos, acaba perdendo o bebê porque ela estoura, o bebê sai, né, do local principal, que onde ele deveria se fixar para poder fazer o crescimento adequado. Aí a mulher pode até ficar com os ovários, mas acaba que o óvulo não consegue fazer a fixação aqui porque não tem por onde ele passar. Então, aqui onde está essa bolinha, vejam que como que a parede do endométrio cresceu, né? Com relação lá no, na primeira fotinha estava bem mais fininho. Quanto mais grossinha tá a parede do endométrio, mais preparada tá, né, o organismo da mulher para poder receber esse bebê. Então, se não engravida, tudo isso daqui precisa sair, passar por um novo ciclo tudo novamente. Aqui tem uma outra foto para vocês poderem ver bem certinho como que acontece essa questão, né? Então aqui, ó, começou lá a menstruação, liberação da parede do endométrio, né? Toda aquela camada vai sair em forma de menstruação. O folículo ali no ovário tá bem pequenininho, ele começa a crescer. Durante todo o período de crescimento dele, ele vai aumentando, né, a sua capacidade, ele vai amadurecendo no processo até que acontece a ovulação. Aqui é importante a gente lembrar que é natural que a mulher possa ovular ou do lado direito ou do lado esquerdo. Às vezes tem mulher. Aqui é bem importante, gente, nós entendermos né, como que acontece o ciclo menstrual da mulher. Às vezes a gente menstrua aí há muitos anos e a gente não sabe o porquê que acontece aquilo. Nessa imagem aqui era um resuminho, né, de como que aumenta essa parede do endométrio, mas como se eu aumentar para vocês em tela cheia, eu não vou conseguir, vai travar novamente. Ele não vai abrir para vocês. Então vamos para a parte aqui que mais interessa para o pessoal da enfermagem. O que é a menarca? É a primeira menstruação. Lembrando por que que às vezes a gente ouve na televisão dizer assim que a menina foi abusada sexualmente, né? Mas ela nunca tinha menstruado e ela está grávida. Porque como a gente viu ali antes na questão do ciclo menstrual, a gente percebe o quê? Que a primeiro você fica fértil, depois a menstruação desce. Quando é a primeira menstruação, vai passar, os órgãos ali vão amadurecer. Depois que ele amadurece, ele vai liberar a parede do endométrio para ela começar a crescer. E se não engravidar, desce a menstruação. Se a menina, nesse período em que ela estava fértil, né, nunca tinha menstruado, mas ali era a primeira vez que a parede do endométrio estava se formando, então acaba que ela vai engravidar. São casos raros, né, de acontecer ali, de ter a coincidência também de que esse estupro venha a ter acontecido nesse período, porém pode acontecer e às vezes a gente até acaba vendo na televisão. Ah, uma criança passou, era abusada desde os 7 anos de idade, mas só agora, com 12 anos de idade, apareceu grávida, né? Por conta disso, porque ela não tinha períodos férteis ainda. E aí aconteceu essa relação sexual no momento em que ela estava fértil. Outra coisa, né? A gente acha que é super fácil engravidar. Embora tem muitas pessoas que esquecem de tomar um anticoncepcional um dia e já engravida, a gente também tem um número grande aí de pessoas que acontecem, né, que passam muito tempo para poder conseguir engravidar. Tudo isso também demanda da questão do período fértil, que gira em torno, né, de, opa, 4 dias, 4 ou 5 dias no máximo. Então tem que ter acontecido a relação sexual naquele período para poder engravidar. Quando a gente fala em FIV, né, fertilização in vitro ou coisas nesse tipo, eles fazem a questão do tratamento. Quando é a fertilização, já coloca o óvulo ali na parede da mulher do endométrio, mas aí vai ser colocado no momento do ciclo em que a parede do endométrio estava formada. Então, mesmo que a mulher não tenha mais as trompas, ela vai continuar menstruando, porque a parede do endométrio pode continuar ali, a não ser que os hormônios dela percebam que não está ovulando mais, ele pode continuar acontecendo. Então, ali tem as principais terminologias, quem está com o caderno aí, quiserem anotar. A gente tem a menarca e a primeira menstruação, é um termo bastante utilizado
Principalmente quem for trabalhar aí com clínica de saúde da mulher, unidade de saúde, né? São sempre perguntas importantes. Você não vai escrever lá na tua anotação de enfermagem: a menina menstruou primeira vez há 6 meses. Menarca há 6 meses, né? É a terminologia correta. Telarca, o desenvolvimento das mamas. Pubarca, desenvolvimento dos pelos pubianos. Então, a menina pode ter primeiro desenvolvimento das mamas, depois de um período, desenvolvimento dos pelos pubianos. São, né, termos diferentes. Dispareunia, dor na relação sexual. Então, também é um termo que, principalmente assim, gente, nós da enfermagem, né? Os técnicos de enfermagem que costumam estar nos serviços de acolhimento, triagem, costumam ficar tendo bastante contato, né, com o paciente. Às vezes, o que o paciente, principalmente a mulher, às vezes ela vai passar por um médico, né, um homem, e ela fica com vergonha, ela acaba passando para você informações que ela não vai passar pro médico. Então, é importantíssimo, né, que nesse período de triagem, o acolhimento, a gente coloca as informações corretas, porque isso vai ajudar aquele paciente. Então, se a mulher relatou lá que tem, né, dor à relação sexual, a terminologia correta é a dispareunia. Aqui a gente tem a hipermenorreia depois, né, que é a menstruação que dura menos de 2 dias, né, para a mulherada aí ficar com inveja das amiguinhas que menstrua rapidinho e já acaba. A hipomenorreia, opa, desculpa, eu falei hipomenorreia, que dura menos de 2 dias, e hiper é a que dura mais de 5 dias, né? A mulher fica um longo período ali menstruando. Se for menos de 2 dias, gente, não é considerado normal, tá? Temos também a metrorragia, que é um sangramento não excessivo que ocorre em períodos menstruais, fora do período, não tem um nível de regularidade. Aconteceu hoje, passa 10 dias, acontece de novo, ou aconteceu hoje, daqui 3 meses vem acontecer novamente. Isso se dá ao fato, né, principalmente as mulheres que usam anticoncepcional comprimido, porque daí pode acontecer mesmo esse sangramento de escape, que nós chamamos. Ali a gente tem também a polimenorreia, que é o sangramento regular que ocorre em intervalos menores que 21 dias, né? Se pense, 21 dias é um padrão que nós temos de menstruação. Imagina uma mulher que faz todo esse ciclo que nós falamos ali de liberar o óvulo, amadurecer o óvulo, preparar a parede do endométrio e menstruar em menos de 21 dias. Pode acontecer até da mulher menstruar 2 vezes no mês. Então, se não é fácil menstruar uma vez, imaginem 2 vezes. Aqui agora nós temos a oligomenorreia, que é quando tem um intervalo maior que 34 dias. Então, se a gente for contar aí alguns meses, a mulher vai acabar não menstruando, porque menstruou, por exemplo, no final de janeiro. Então, fevereiro era um mês mais curto, vai menstruar só no mês de março, né? Então, fica um período maior. Essa mulher também tem menos períodos férteis durante um ano, né? Se formos contar numa probabilidade. Ela, por ter menos período fértil, menos ciclos, ela teria menos chance de engravidar. Só que mais que 34 dias, por exemplo, se todo mês eu menstruo, o meu ciclo é de 40 dias, é caso de procurar um médico, um especialista, porque daí não é normal, tá? A menometrorragia, que é um sangramento intenso e irregular, o que nós vamos pegar muito nas unidades de saúde, né, nas UPAs, as mulheres que vão, né, com esse sangramento intenso. A menorreia, que é a ausência da menstruação. Equipe de enfermagem, sempre a mulher queixou-se da ausência da menstruação, vocês, né, são aptos a realizar o teste rápido de gravidez, o TIG, para ver se essa mulher pode estar grávida ou não, porque daí precisamos liberar elas, né, para abrir pré-natal o quanto antes e fazer os atendimentos adequados, tá? Dismenorreia é a dor às menstruações. Ali na menorreia também esqueci de falar, mas precisa, para a gente considerar uma menorreia secundária, né, algo que não tá ligado à gravidez, precisa ter mais de 3 meses que a mulher não tem menstruação. Mulher grávida, você já sabe, né? Refere-se à gravidez. Para, refere-se ao número de partos anteriores. Gesta, refere-se às gestações anteriores ou atual. Então, aqui, ó, deixa eu ver se eu consigo
escrever para vocês. Não vai dar, senão vai travar. Mas, por exemplo, chegou uma gestante lá no serviço e é uma gestante que já teve dois abortos. Então, essa gestante é a primeira gravidez dela? Não, é a terceira, né? Vai ser gesta 3. É um G3. Aborto, daí eu vou colocar 2. E parto, né? Daí eu vou colocar que não teve partos. Porque ela nunca teve partos. Então, é diferente, né? Tem a nuligesta, que é a mulher que nunca engravidou. Então, ela é uma gesta 1. G1, resumindo lá na sigla. Ali a gente vai ter, ó, nulípara, é a mulher que nunca pariu. Então, se a mulher já teve dois abortos antes e não teve o aborto, não teve parto. Então, ela é uma gesta 3, aborto 2. Então, ela não é uma, ela é uma nulípara porque ela nunca pariu. Mas a gestação dela não é a primeira, tá? Primigesta é a mulher grávida pela primeira vez. Multigesta é a mulher que teve mais de 3 gestações. Parturiente é a mulher em trabalho de parto, tá? A mulher que já iniciou o trabalho de parto, já tá tendo ali as contrações ritmadas, né? O colo de útero já entrou em dilatação para aquele bebê nascer. Primípara, a mulher que pariu pela primeira vez. Ela pode ter sido gesta 3 lá por conta dos abortos, mas se é o primeiro parto dela, ela é uma primípara. Secundípara, tercípara e multípara é a mulher que pariu mais de 3 vezes, 2 vezes, né? A palavra já diz a resposta ali. E puérpera, a mulher que se encontra no pós-parto. Então, até 40 dias, a mulher puérpera, ela ainda tem os cuidados, né? Seja com o ponto, com a cicatrização, né? Conforme foi a via de parto dela, tem os cuidados específicos. E puerpério é o período pós-parto, né? Então, os períodos ali onde é muito comum hoje a gente tem mulheres que sofram depressão pós-parto, são sofrimentos, né? O baby blue, que é o bebê que necessita muito da mãe, a mãe tá ali naquela questão já cansada, né? Do desgaste pós-cirúrgico, porque uma cesárea é uma cirurgia, ou de um parto normal, o cansaço, tudo. E bebês, às vezes, que exigem um nível de atenção maior, essas mães também precisam de um carinho, né? Um tratamento especial para não terem a saúde, não perderem o padrão de qualidade de vida. Então, vamos começar a falar um pouquinho sobre as afecções ginecológicas, né? Doenças ginecológicas que mais acometem as mulheres. Nós temos ali o corrimento vaginal, que podem ser 3 tipos diferentes. Então, é bem como as pessoas. Ah, eu tô com corrimento, vou usar aquela pomada que eu usei da outra vez. Mas se existem, né, principal aqui, 3 tipos de corrimento diferente, por que que eu vou usar o mesmo remédio? Então, primeiro eu tenho que saber se aquele remédio está adequado. Ah, prof, mas não sou eu quem vou passar o medicamento, né? Quem vai passar a medicação é o médico. Mas quem que vai triar esse paciente? Quem que vai acolher esse paciente? Tem situações, principalmente em unidades de saúde, que o enfermeiro ele tem todo o protocolo para fazer a prescrição de medicamento e esse paciente vai chegar através da equipe de enfermagem, né? Do auxiliar, do técnico de enfermagem. Então, é vocês que vão passar o caso. Então, é muito importante que vocês reconheçam os sinais dessas doenças, essas principais mesmo, né, que nós temos aqui. Então, vamos ter ali a candidíase, a tricomoníase e a vaginose bacteriana, que são as 3 principais, tá? A candidíase, eu diria que é a mais comum até no nosso meio. Ela tem um pH mais ácido que o vaginal. Então, em alguns lugares, não são todos, geralmente na UPA costuma ter também as fichinhas, uma plaquinha assim de pH, que a mulher você consegue fazer através do exame de urina ali, para ver se o pH tá mais ácido, mais básico, mais neutro, e ali a gente já tem um fundamento a mais para poder dar um diagnóstico. Quem faz esse teste também pode ser o técnico de enfermagem. A mulher vai ter coceira, apresenta, né, uma secreção branco-leitosa com grumos. Apresenta inflamação e é através dos pseudoifas, né? É um tipo de que vai fazer a candidíase. Então, nós mulheres temos naturalmente, né? Faz parte da nossa flora vaginal a cândida, né? Esse fungo que, quando a mulher passa por momento de estresses,
estresses constantes, ou acontece ali dela ter outras doenças que estejam afetando o sistema imunológico dela, é comum ela apresentar a candidíase. E o tratamento mais comum é fazer uso da nistatina tópica, né, com a pomada, e o fluconazol. E nesses casos a gente passa também o fluconazol pro parceiro, né, para que os dois façam o tratamento. Tricomoníase, essa daqui já é bem um pouquinho diferente da candidíase, né? Lá era uma secreção branca, aqui nós temos uma secreção esverdeada, amarelada, né? O cérvix, o que que é o cérvix, né? O colo do útero, como tá vendo aqui nessa foto, ó. Parece um moranguinho, fica cascudinho ali com algumas manchinhas. É uma secreção bem amarela, esverdeada, bolhosa e tem um cheiro, né? Um odor fétido que lembra um pouco assim, como se fosse uma fruta um pouco empodrecida, é bem comum e causa bastante coceira. Aqui nós estaria utilizando, né, o tinidazol, mas o mais comum no SUS é o metronidazol. Outra doença aqui do último dos corrimentos, temos a vaginose bacteriana. Essa já tem um pH mais alcalino que o vaginal. Vejam que lá na tricomoníase a gente não muda, né, a esfera de pH da vagina. Tem um odor fétido de peixe, né? Lembra, dá esses exemplos, os alunos geralmente reclamam que depois não vai conseguir comer, mas como se fosse a sardinha podre, esse cheiro de peixe, assim, quando vai num criadouro de peixe, que fica aqueles peixes lá jogado na água, que quando o rio abaixa a água, que fica aquele cheiro ruim de peixe podre, é esse cheiro. Não é uma inflamação, mas precisa fazer o tratamento porque é bem fétido e incomoda muito, né? Então, o tratamento é feito por 7 dias com metronidazol. E se for mulheres que têm repetitivamente, né, a vaginose bacteriana, a gente vai adequar essa mulher tomar clindamicina, né? Uma medicação mais forte para casos recorrentes. Do contrário, usa o metronidazol. Uma coisa que é importante falar aqui, que quem faz esse procedimento é a enfermagem, porque em muitos casos a enfermagem auxilia nas farmácias, na dispensação, é como que faz o uso dessas pomadas vaginais. Então, a gente vai ter como se fosse uma seringuinha para colocar que é um aplicador, para colocar o creme vaginal ali dentro. E aí no canal vaginal, deixa eu mostrar para vocês aqui. Aqui, ó. O canal vaginal fica aqui embaixo. Vai ser aplicado essa como se fosse uma seringa, esse aplicador próprio para a vagina, para que faça a introdução o mais lá dentro possível que essa mulher consiga. Então a gente orienta sempre fazer essa aplicação no período da noite, né? Ou se essa mulher trabalha à noite, então vai fazer durante o dia, mas depois que ela vai deitar. Porque senão uma gravidade, né? Eu vou colocar a pomada aqui dentro. A gravidade, se essa mulher ficar em pé por longos períodos, vai escorrer tudo. Então, nesse período também não pode ter relação sexual para fazer o tratamento adequadamente. Estamos aqui de ladinho, né? Tá. Aqui nós temos o canal vaginal e através daqui que vai entrar o creme ou a pomada. Então, também, né, bem conhecido aí do pessoal é a síndrome do ovário policístico, bastante pessoas têm. Hoje elas estão intimamente, né, ligadas aí com a situação da questão alimentar, o alto número de açúcar, porque pode gerar uma resistência de insulina ali dentro do organismo da mulher. Então, vai ter uma predileção ali, mulheres que fazem alta de carboidrato, açúcar no organismo, ou que o organismo não consiga quebrar essas moléculas ali e gerar insulina, acaba que são mulheres predispostas a ter o ovário policístico. Então, temos aqui, ó, uma foto do ovário normal e um ovário policístico. Ele vai ter microcistos, né, espalhado por todo o ovário. Isso impede a mulher de menstruar, impede que esse óvulo seja liberado. Se for uma mulher, né, que tá tentando engravidar, ela tem mais dificuldade. E é bem comum que essas mulheres tenham um ganho de peso exagerado, aumente, né, os pelos,
acne e faça bastante oleosidade na pele em geral, né? Principalmente rosto e as costas. Então, é feito um tratamento com um tratamento ali, o adequado é que essa mulher tenha, faça atividades físicas regularmente, pode usar a medicação, a metformina, que é a mesma medicação utilizada para diabéticos, com relação, né, por conta da resistência insulínica, e questão aí vai cuidar da alimentação. Mas é bem comum as mulheres chegarem no serviço de saúde, procurar a enfermagem e relatar que está com longo período sem engravidar, está ganhando peso, fez teste de gravidez e não está grávida. Então, uma das doenças que podem ser compatíveis com o diagnóstico é a síndrome do ovário policístico, conhecido também como SOP. Temos a endometriose, que é quando tecidos do endométrio, né, ali onde o endométrio lá que vai fazer a descamação da menstruação, começa a crescer em outros lugares, pode crescer até no intestino, né, ali que fica um pouco acima do útero. Então, como eu tenho aqui na fotinha, vai crescendo em vários lugares, tem muitas dores. A mulher, ela costuma chegar ao serviço de saúde com muita queixa de cólica, né? Então, às vezes é necessário um tratamento cirúrgico. E aqui, um dos mais, que nós mais trabalhamos no serviço de saúde, que é o câncer de colo de útero. Geralmente, ele está associado, né, na maioria dos casos, com a infecção pelo papilomavírus humano, ou seja, o HPV. Pode ter relação com o início precoce de vida sexual, porque no homem, o vírus do HPV, ele não causa nenhum mal, porque esse vírus, ele gosta do tecido do colo do útero. Então, o homem não tem o tecido do colo do útero, mas na relação sexual esse vírus pode vir a passar. Ai, prof, então não seria um caso de uma DST? Que agora não se fala mais DST, se fala IST, infecção sexualmente transmissível. Ah, poderia ser um IST? Depende, porque no caso do HPV, a via de contaminação não é exclusivamente através do sexo. O HPV, ele pode ser, sim, contraído, a pessoa pode se contaminar num banheiro público, por exemplo. Então, por isso que tem hoje esse cuidado com as meninas, né, que não iniciaram a atividade sexual ainda, de fazer a vacina do HPV. Tabagismo vai influenciar na questão do câncer, como todos os outros cânceres, né? Questão de imunidade baixa, pessoas com histórico familiar, tudo isso a gente vai ter que considerar. E também tem estudos já que apontam que os anticoncepcionais orais, os comprimidos em seu longo período, pode fazer mal pro colo do útero, né? Até porque quem toma anticoncepcional, que na pausa do anticoncepcional desce ali um sangramento, aquilo não é menstruação. Então, o teu ciclo não está funcionando. Então, isso também mexe nos nossos hormônios, pode, né? Não é uma regra, são casos mais raros, mas pode ter alguma relação, principalmente quando está associado também com o fator genético, né? Quando tem outros casos na família. Então, aqui, só para nível de conhecimento de vocês, o câncer do colo do útero, ele sempre vai ser classificado no nível 1, 2 ou 3, vai depender de como que tá esse colo do útero, né? Pode ser NIC, é a escalinha de câncer de colo de útero. Por exemplo, tem lá a escala de Glasgow, que eu acredito que vocês já tenham visto, para saber se esse paciente vai ser entubado ou não. No mesmo caso, seria o caso do câncer. Se é um caso leve, médio ou grave. E conforme seria também o tratamento. É mais a nível de conhecimento para vocês. Então, aqui tem uma foto, né? Bem bacana, que dá para entender bem a questão do colo uterino. Ele tem esse formato arredondado. No caso aqui da mão, se vocês fecharem a mão de vocês e fizerem esse movimento aqui, ó, vocês vão ver que é bem parecido com o colo do útero. Então, essa área aqui, ela precisa estar bem rosadinha, tá? E lisa. Quando a gente tem algumas manchinhas ali, já pode ser um caso, né? Igual aqui, ó, nessa primeira imagem, é um colo do útero normal. Quando a gente tem, né, um pouco, algumas manchas já fora ali, um pouco mais espaçadas, pode ser um caso grau 1. Conforme vai aumentando o número de feridas no colo do útero,
vai aumentando também o grau. Então, um grau 2 e um grau 3. Nessa foto lateral aqui, tenho mostrar para vocês que é um útero ectópico. Até ali tá tendo um sangramento também junto. Porém, geralmente tem essas manchinhas mais avermelhadas. Esse colo de útero aqui, ele pode estar bem relacionado com contaminação do HPV. Só colocar a bateria aqui para funcionar. Então é bacana também, às vezes o técnico de enfermagem acompanha o enfermeiro na coleta do preventivo, até na resolução sobre o exame do preventivo. O Corém diz que em casos onde não tem o enfermeiro, as mulheres não podem deixar de fazer o exame do preventivo, né, o Papanicolau. Então o técnico de enfermagem pode colher o exame. Então, se geralmente na região do Amazonas é bem comum o técnico de enfermagem fazer esse exame. Então é bacana conhecer, né? Porque a gente nunca sabe onde a gente vai estar amanhã ou depois. Então, aqui só para vocês conhecerem. Isso aqui é um espéculo, tá? Deixa eu ver aqui uma forma melhor para poder. Aqui. Então, ele geralmente vem com esse plásticozinho. Não é um procedimento estéril, então não vai calçar luva estéril. Esse saquinho, né? Não são todos que tem. Quando eles vêm assim é porque tem lubrificante, então é mais fácil fazer a colocação no colo uterino da mulher. Opa, aqui. E aí a gente vai rodar lá e ele vai abrindo aqui para segurar a pele da pessoa. Aí a gente consegue visualizar o colo do útero da mulher. Até tem aqui algum modelo aqui de espéculo, como era utilizado antes, né? Que ele é de ferro. Imagine o quanto que isso aqui devia machucar. Aí, conforme vai girando, ó, ele vai abrindo. Só que ele machuca mais, teria que passar pelo processo de esterilização, teria mais material infectado e as mulheres, né, ficam com mais receio com relação ao risco de contaminação. Então, hoje, os principais espéculos que nós temos, né, são esses daqui, os descartáveis. Usou, joga fora. Outra coisa aqui que é importante falar seria a questão do tamanho. Vou pegar um outro aqui só para vocês verem. Sei se no vídeo vai dar para ver bem, mas um ele é maior que o outro, porque a gente sempre procura fazer o exame com o tamanho P, né, para ser o menos desconfortável possível, mas principalmente em mulheres obesas, às vezes é melhor a gente ir direto no G, pela questão que a rodando ali, que é onde a gente gira para aumentar o tamanho do espéculo, o bico do pato, né? Para ele fazer isso aqui de abrir, não consegue resistir à questão do peso dali da gordura abdominal que tá naquela região e acaba quebrando. E também para visualizar melhor, porque do mesmo jeito que a pessoa tem tecido adiposo na região abdominal, ela também vai ter, né, na região, principalmente mulheres que passaram por muitos partos, teve muito ganho de peso, costuma ter mais dificuldade. Então a gente pode ir por um espéculo tamanho G. Feito lá, visto, né? Deixa eu só pegar o material aqui. Visto o colo do útero, a gente vai utilizar esses dois materiais aqui, né? Que é uma escovinha e uma. Esqueci o nome técnico dela aqui agora. Que para a gente poder fazer a coleta do exame. Então, pensando lá que o colo do útero vai estar, né? Já visualizei, já sei onde que ele tá. Eu só vou encostar aqui e girar. E ele vai fazer a coleta das células daquela região, do colo do útero. A escovinha. A gente coloca ela lá dentro, mas não vai colocar todo esse palitinho lá dentro, seria cerca de 3 centímetros. Coloca e gira, que daí são células diferentes, né? A GEC, que daí é o tecido externo, e o tecido interno. Então a gente vai conseguir visualizar as células, se elas estão tendo um crescimento adequado ou não. Então o exame do preventivo vai proporcionar isto. Então, aqui vai ter uma fotinha que mostra um pouco melhor para vocês, né? Sobre o exame, um colo de útero normal e um colo de útero que tem uma lesão de câncer mesmo.
Outra ação preventiva aqui, ó, bem importante, autoexame das mamas. Deixa eu só pegar aqui para mostrar para vocês. Qual que é o maior problema do autoexame da mama? As mulheres acabam não se conhecendo. É muito mais fácil a mulher fazer o seu próprio exame da mama do que ela chegar no serviço de saúde para nós profissionais de saúde e pedir: ah, você pode verificar minha mama? Será que tem um caroço aqui ou não? Será que já tinha? Então, ela precisa se conhecer, né? Então, o que a gente faz é uma ação de promoção à saúde. Lógico que a gente pode fazer a palpação no paciente, claro, mas o ideal é que esse paciente aprenda, né, a fazer o autoexame das mamas. Então, aqui, né, a gente tem a nossa mama da instituição. Então, primeiro seria fazer uma avaliação ali de exame físico. Deixa eu só melhorar para vocês. Isso. De exame físico, que seria avaliar se visualmente eu percebo algum nódulo, alguma retração da pele, se tem alguma mancha que não tinha antes, se tem alguma secreção saindo, né? Diferente de uma mulher que está amamentando e sai leite, se tem algum sangramento, algo desse tipo. É importante a gente reconhecer. Quando a gente vai ensinar essas mulheres a fazer o autoexame da mama, é muito comum que a equipe de enfermagem faça, né, rodízios nas salas de espera para fazer a explicar para os pacientes que estão lá esperando as consultas essas técnicas de promoção à saúde. Então, é bem comum usar esses materiais para poder fazer as explicações. Então, ali a mulher pode se olhar no espelho, né, fazer essa posição de levantar a mão na cabeça, porque daí ela vai conseguir verificar melhor aqui se ela consegue sentir algum nódulo enquanto apalpa. Como os seios ele fica muito próximo da região da axila, é comum também que possa sair algum nódulo ali naquela região. Então também é palpado a região da axila. Depois disso, pode trocar o lado e fazer o outro lado da mama, palpar os mamilos para ver se sente algum nódulo. Isso, né, pode levar ali, é muito rápido, é indicado que a mulher faça esse autoexame, tá sempre, né, com esses movimentos aqui, como se estivesse passando a mão num teclado, para que possa sentir se tem algum nódulo. Então, é importante que a mulher faça, né, o seu próprio autoexame e reconheça o que que tem diferente ali no organismo dela. Então, a gente faz muito mais uma ação de promoção à saúde do que o próprio exame na mama das mulheres. Então, até para quem não tem aí ainda tema do TCC, que Laumina fala outro nome, né? Conclusão técnico de enfermagem, é um trabalho bacana também falar sobre o incentivo ao autoexame das mamas. Fica muito direcionado isso no Outubro Rosa e é pouco falado em outras épocas, né, sobre sala de espera, fazer um levantamento, né, ações educativas, é bacana também. Seguindo aqui nas ações preventivas, a gente tem as vacinas, né? Aqui é a vacina do HPV, ficou um pouco meio claro, que eu tirei essa foto de um livro. Então, hoje a vacina ela foi estendida, né, para meninas de 9 a 14 anos, 11 meses e 29 dias. Então, se tiver faltando um dia ali para completar 15 anos, ainda dá para tomar. Quadrivalente, o que que é isso? O HPV, ele tem vários subtipos, né? Tem até aquela herpes lá de boca, então tem vários subtipos. A vacina do HPV, ela compreende os principais subtipos ali do colo do útero, né? O 6, o 11, o 16 e 18. Como que é feita essa vacina, né? 0,5 ml, duas doses intramuscular. Ah, mas eu fiquei sabendo que uma outra pessoa com mais de 15 anos tomou a vacina. Casos específicos, tá? Em que as pessoas sofram de alguma doença imunodeprimido, como HIV, até alguns casos de câncer, a pessoa acaba fazendo 3 doses, né? Faz uma hoje, daqui 2 meses faz outra e com 6 meses faz outra, para evitar que o vírus, né, faça uma contaminação e acabe a pessoa vindo até talvez um óbito por conta do câncer de colo de útero. Então, pode acontecer isso nas salas de vacina também. Aqui seria basicamente o calendário adulto, né? Que compreende ali na febre amarela, que hoje
para alguns estados até no Brasil não sai, né? Não consegue viajar sem a vacina da febre amarela. Lembrando que a febre amarela também a gente precisa ter pelo menos 10 dias. Então, se eu quero viajar para São Paulo amanhã e eu tomar a vacina da febre amarela hoje, eles não vão me deixar embarcar, né? A não ser que eu tenha outro comprovante, mas eu preciso ter pelo menos 10 dias. Sarampo também foi revisto a normativa do sarampo. Quem tinha apenas uma dose, né? O pessoal aí de 15 a 20, até 29 anos de idade teve que fazer uma segunda dose de sarampo. Profissionais da saúde até 59 anos têm que ter duas doses registradas em carteirinha de vacina pelo risco de contaminação. E se a pessoa não tiver comprovação, tem que fazer a vacina. Influenza, né? A vacina da gripe, conforme demanda, conforme calendário, conforme que vai aparecendo. Vacina do tétano, tá? Que é uma vacina aí que é feita a cada 10 anos, ou se a gente, no período de 10 anos, a gente se expõe a um, por exemplo, pisou num prego, a gente acaba tomando uma dose a mais num período mais curto de tempo, por precaução mesmo. E a hepatite B, que eu costumo dizer aí que é uma hepatite que o pessoal não dá muita atenção, uma vacina que poucas pessoas fazem, mas que a gente se livra de um problemão, porque hoje a gente pode ter até pegar uma hepatite B, por exemplo, no esmalte na manicure, né? Lá no pincelzinho do esmalte. Diferente do HIV, que todo mundo tem muito mais medo do HIV, mas ele não sobrevive fora do corpo humano tanto tempo como a hepatite B sobrevive. Então é importante a gente estar tá com a vacina em dia. Daí faz uma hoje com 30 dias, faz outra e com 6 meses vai fazer a próxima vacina da hepatite B. Depois ainda, né, não é necessário, mas se quiser pode fazer o exame para ver se gerou realmente a imunidade da hepatite B. Vamos lá, pessoal, continuando. Entramos já aqui nos métodos contraceptivos. Quais são os métodos contraceptivos que nós temos? Temos aqui os métodos reversíveis, né? E os métodos irreversíveis, que não teria como voltar atrás mais, não daria para engravidar novamente. Esses métodos reversíveis, eles podem ser naturais ou não naturais. E os irreversíveis, né? Não, tipo, ali acabou e pronto. E os não naturais podem ser mecânicos ou químicos, tá? Então a gente vai falar um pouquinho de cada um deles. Falando aqui sobre os métodos irreversíveis, a gente vai falar sobre a laqueação das trompas, né? Ou laqueadura. Para quem não sabe, a laqueadura, ela é liberada pelo SUS, a pessoa pode fazer todo o atendimento via SUS. Quem tem mais de duas cesáreas tem indicativo para laqueadura, pelo risco, né? Isso daí é a critério de cada pessoa. Tem pessoas que acreditam e tem pessoas que não acreditam, e beleza. Mas existe a laqueadura e a pessoa pode fazer pelo SUS. O que que é essa laqueadura? É feito o corte, né, nas trompas, ali onde então o óvulo sairia do ovário para se direcionar até o útero, mas como tem um corte ali, não tem como o espermatozoide também vem em encontro, né? Um saindo da trompa e outro vindo pelo útero para se encontrar, mas ali tem um corte, então não conseguem se encontrar. E a vasectomia é um corte nos canais deferentes no homem, né? Para que o esperma expelido não, né, não contenha o espermatozoide, então não teria como acontecer a fecundação. Aqui, gente, tem casos raros, né, de pessoas que fizeram a laqueadura ou a vasectomia e acabaram engravidando depois. Então, antes acabava que era feita uma amarração na trompa, né, era dado um nozinho, mas pelo risco de regeneração e tudo mais, hoje é feito o corte mesmo. Na mulher, ela pode fazer durante a cesárea, né, para aproveitar mesmo a anestesia, o mesmo corte. Do contrário, essa mulher teria que se submeter a uma cirurgia para fazer o corte, né? Ficaria internada e tudo mais. Para o homem, como tudo é mais fácil para o homem, a vasectomia é coisa ali de 10 minutos, o homem sai andando e vida que segue, tudo numa boa. Outro método aqui, eu
Não gosto muito desse método, né? Sei que tem pessoas que usam, mas é bem mais difícil, né, de se adaptarem com eles. Não é um método que eu gosto de indicar, pelo risco mesmo de erro, probabilidade, que é o método do calendário ou tabelinha, porque basicamente as pessoas se baseiam que no 14º dia você vai estar fértil, então naquele dia você não vai ter relação menstrual ou relação sexual para não engravidar. Só que, como nós vimos ali até nas terminologias, a gente viu o quê? Que tem pessoas que têm ciclos de 21 dias, 28 dias, 34 dias, menos de 21 dias. Então, não é garantido que o meu óvulo vai, né? Que eu vou ovular no 14º dia. Então, a minha garantia seria muito mais por um método que eu conseguisse avaliar o meu organismo. Então, a tabelinha é para quem tem um ciclo assim, exemplo no livro, sabe? Daí, naquele período fértil, né, no 14º dia, durante 5 dias não teria relação sexual. Então, a pessoa seria um método mesmo assim de datas. É um método reversível, né? Porque se a pessoa quiser parar na mesma hora, ela vai conseguir engravidar. Método da temperatura, esse daqui eu acho bem bacana. Para quem não quer engravidar, mas não tá bem louco, assim, que não pode engravidar de jeito nenhum para não correr o risco. Acredito que seja um método bem viável. Você vai verificar a tua temperatura todos os dias. Quando a gente vê lá, é igual nós vimos no início da aula, sobre quando o período que a mulher ovula, que o óvulo sai do ovário para ir em direção às trompas, para descer até o útero, é natural que nós tenhamos, né, nós mulheres, desde que não façamos uso de método hormonal, né, não tomemos nem remédio, nem injeção anticoncepcional, a nossa temperatura sobe mais. Então, se todos os dias você tem um padrão basal de temperatura de 35 graus antes de levantar da cama, né, para não ter alteração quando se levanta, movimento do corpo, no período fértil a temperatura ela aumenta de 1 a 2 graus. Então, as mulheres conseguem mais sensitivas conseguem perceber o seu período fértil, né, também com uso de termômetro. Aqui eu gosto bastante do método Billings, acho bem interessante, que ele consiste na observação regular do muco cervical. Se todas nós mulheres conseguíssemos fazer esse método, a gente teria uma saúde bem melhor. Só que ele exige da gente uma atenção e uma dedicação no uso, que é você observar o teu, né, teu muco todos os dias. Então, para quem não toma lá o remedinho do anticoncepcional ou passa um período sem tomar, lembra. Em alguns momentos acontece que sai um muco cervical, que ele é elástico, assim, você coloca a mão assim e ele puxa, parece uma clara de ovo. Aquilo ali indica que você está no período fértil. Até algumas pessoas usam esse método para engravidarem, né? Procuram ter relação sexual nos períodos em que observam esse método. Então, ele é abundante, dá uma sensação de que tá com a vagina molhada por conta da, né, que fica secretando esse líquido. E as mulheres que acabam não fazendo esses métodos por não usarem anticoncepcionais acabam tendo uma saúde melhor, né, por questões de efeito colateral mesmo, menos riscos. Mas o método Billings exige, né, essa atenção de se observar todos os dias, prestar atenção, né? Faz-se também um padrão de não ter relação sexual 2 dias depois, mesmo depois que já passou a questão do que já não tá saindo mais, né, esse líquido, por uma questão de que o espermatozoide consegue sobreviver, né, dentro da vagina por um período superior a 48 horas. Então, você pode ter uma relação sexual ali e acabar o espermatozoide ficando e não tá mais excretando o muco cervical, porém ainda tá fértil. Então, um período 2 dias antes, 2 dias depois, também se evita a relação sexual de um padrão de fertilidade, né? A outra coisa que eu acho bem, né, interessante também da questão do método Billings é que quando é casal, né, os dois têm esse cuidado junto, sabem das datas e podem se programar, se respeitarem, embora a gente sabe que isso não acontece com todo mundo.
Então, temos aqui os reversíveis não naturais, ou seja, que as pessoas podem usar, mas que também, se pararem de usar, vão engravidar. São divididos em dois subtipos: os químicos, que são substâncias para evitar a gravidez, basicamente o anticoncepcional oral, ou seja, o comprimido. Tem lá o comprimido normal e a pílula do dia seguinte vão se encaixar ali. E os mecânicos são dispositivos que impedem a fecundação e a fixação do óvulo. Um exemplo assim mais comum é o DIU e também o diafragma, que a gente tem aqui, ó, que a mulher faz a colocação lá no colo do útero. Tem tamanhos diferentes, né? Se vocês observarem que eles vão crescendinho. Por exemplo, aqui o tamanho 60 do tamanho 85, ó. Opa! Veja que um é bem maior que o outro conforme o tamanho, né, ali do colo do útero da mulher. Ele vai evitar que passe, né, o espermatozoide pro canal vaginal da mulher. Então vamos falar um pouquinho deles, né? O anticoncepcional oral. Quem que pode tomar, né? Quando indicar, quando a mulher tiver no período fértil e não quiser engravidar, um método aí barato, baixo custo, bem acessível para a população. Fornecido para a mulher, já para uso, né? Tem que ser tomado sempre no primeiro dia da menstruação. Toma e faz uma pausa de 7 dias. No oitavo dia, retorna a tomar. Sempre, por exemplo, se eu começar a tomar na quarta-feira, fizer a pausa dos 7 dias, eu vou voltar a tomar na quarta-feira, deu. O ciclo fica bem padronizado. Mulheres que têm doenças, né, como HIV ou AIDS, a gente acaba não recomendando o uso para a gente não estimular o, vamos dizer assim, que a pessoa não se esqueça de tomar o preservativo, confie de não engravidar, mas se esqueça das doenças, das infecções sexualmente transmissíveis. Então, assim, se vai lá, fala com você uma adolescente. E ela quer o anticoncepcional oral comprimido só para não engravidar, é importante que nós, profissionais da saúde, façamos, né, essa orientação de que o anticoncepcional previne uma gravidez, mas não previne, né, que a pessoa seja infectada por doenças sexualmente transmissíveis. Então, cabe a nós, né, principalmente enfermagem, fazer esse tipo de orientação. Então, orientar sempre tomar do primeiro ao quinto dia do ciclo menstrual, manter o intervalo de 7 dias. Tem mulheres que emendam uma cartela na outra, mas o risco ali de efeitos adversos são muito maiores. A eficácia depende extremamente da pessoa que toma o remédio. Pessoas que tomam no mesmo, no dia, no horário corretamente, tem um risco baixíssimo, né, de engravidar. Uma negativa seria o risco de contaminação por IST. E a questão ali também é das mini pílulas, que geralmente é um único, geralmente essas que as mulheres tomam são dois, tem dois tipos ou mais de hormônio diferente. A mini pílula é um único hormônio que as mulheres tomam durante o período de amamentação, que daí não tem risco pro bebê enquanto amamenta. Que uma fotinha, né? A maioria de vocês já conhece, acredito, o anticoncepcional comprimido. O injetável. Bomba assim, ó, para o pessoal da enfermagem fazer esse tipo de aplicação, né? Para toda e qualquer mulher que esteja em período fértil, que acaba que para quem esquece muito é mais interessante, porque não tem risco, né? A pessoa vai tomar uma vez por mês, se for esquecer uma vez por mês, então fica difícil. Não precisa realizar um check-up. Né, pode ser feito rapidamente ali no início, tendo uma prescrição. As prescrições duram, né? Você pode tomar em qualquer farmácia durante 1 ano, nas unidades de saúde, até sem fazer o. Não precisa pagar pela medicação. Mesma coisa, a gente não orienta pessoas portadoras de HIV e AIDS fazer pelo mesmo risco da pessoa não se comprometer à questão do preservativo, confiar apenas no remédio. Então, se trimestral, né, a pessoa vai tomar lá cada 90 dias, pode, né, por exemplo, assim, ah, eu preciso tomar a injeção novamente no dia 10, mas eu vou viajar dia 8. Eu posso ir dia 7, um dia antes? Pode ser adiantado ou atrasado até 2 semanas, que não vai interferir, não vai causar nenhum risco de gravidez.
para todas as mulheres, né, que estão atrasadas ali na data e tudo, ou sempre que vai fazer essa aplicação, nós orientamos sempre que a equipe de enfermagem precisa fazer o teste de gravidez, o teste rápido, né, o TIG, o testezinho de farmácia lá, que fica com a equipe de enfermagem esses testes, para ter certeza que essa pessoa não tá grávida, porque senão o risco, né, de que essa pessoa tenha algum problema de saúde, né, por conta do feto, é muito grande. Então, sempre, tá? Mesmo, ai, falem para vocês, ai, não faça não, é besteira, perca de tempo, façam, porque isso pode trazer problemas para nós depois. Então, né, garantir aí que não esteja grávida mesmo, faz o teste, você se garante, evolui lá. O paciente apresentou o TIG negativo, administrado medicação da Medrox, que é um exemplo de injetável anticoncepcional. Daí vocês evoluem, faz a anotação de enfermagem, beleza. Outra situação aqui, né? Pelo dia seguinte, gente, bato na tecla. Por mais que nós não façamos prescrição de medicamento, a enfermagem é quem sempre vai escutar o paciente primeiro. O que o paciente conta para a enfermagem não é contado para o médico dentro das salas. Então, muito importante a gente ter os ouvidos bem atentos e saber direcionar esse paciente para o melhor profissional para atendê-lo, tá? Então, pode ser utilizado até 72 horas depois do ato sexual, tá? É, tem uma boa probabilidade ali da pessoa não engravidar, mas não pode ser utilizado como método contraceptivo. Eu não posso, por exemplo, ah, hoje tive uma relação sexual, tomei amanhã, vou tomar amanhã pelo dia seguinte, daqui uma semana eu vou fazer isso de novo. Não, porque pense que era a mesma coisa da gente pegar ali uma cartelinha inteira de anticoncepcional, tirar os 21 comprimidos e tomar tudo de uma vez. Tipo, não vai fazer bem. Então, a gente precisa ter essa prudência e esse zelo na orientação para o paciente. A mesma coisa. É, não é algo que é divulgado, mas uma farmacêutica uma vez fez uma palestra na unidade de saúde e ela estava explicando para a gente algumas situações. É muito comum, às vezes, a gente ouvir que algumas mulheres tomaram a pílula do dia seguinte, acabaram não tendo uma boa adesão ali, a fixação do óvulo no endométrio. Porque a pílula do dia seguinte acabou desfazendo a camada do endométrio parcialmente ou não, e acaba tendo a gravidez, ou uma gravidez com problemas de saúde, uma gravidez de alto risco. Porque o que que acontece? A pílula do dia seguinte, geralmente, tá? A maioria delas, ela tem uma miligramagem, né? Se a gente ver lá os numerozinhos, vai estar lá miligrama, o mg, para uma pessoa de até 70 quilos. Então, se uma mulher com 80 quilos tomar pelo dia seguinte, no organismo dela pode não fazer o mesmo efeito, porque a dosagem ali estaria baixa para o peso dela. Mas para a gente aumentar essa dose, a pessoa teria que passar por consulta médica e verificar essa situação, tá? Mas por isso que acontecem esses riscos. Então, às vezes chega uma mulher obesa, 120 quilos, pede pelo dia seguinte, daí tem que ser visto questão de risco-benefício. Porque é direito, tá, pessoal? É algo que é pouco falado também, mas é direito. Se a mulher chegar na unidade de saúde e pedir lá por uma pílula do dia seguinte, ela não necessariamente precisa de uma prescrição médica. É, pode ter um remédio que fique com a equipe da enfermagem, né, os técnicos de enfermagem, ou com alguma outra pessoa na farmácia, algo assim, e a pessoa tem direito a receber e tomar, porque é o direito dela de não querer aquela gravidez. Outro método aqui, mecânico agora, né? Que é o DIU, como eu falei, um dos mais comuns, mais utilizados, aparelho bem pequenininho, fica ali, né, na região aqui do útero e impede que os espermatozoides passem para as trompas. Tem uma validade ali de 3 a 5 anos, geralmente 5 anos. E aí a pessoa tirou, o ciclo acontece normalmente, né? A pessoa não deixa de ovular, só que o que não faz mesmo é que o espermatozoide não conseguem passar por aqui para acontecer a fecundação. Então, aqui o diafragma que eu já tinha mostrado para vocês, né? Uma cúpula de borrachinha bem fina. Deixa eu mostrar aqui. É bem fininho, um silicone, um anel flexível, né? Recoberto de uma borracha.
é introduzido na vagina e coloca sobre o colo do útero pela mulher antes da relação sexual. Daí o espermatozoide vai tentar, né, passar e não vai conseguir. O risco aqui é da mulher, na hora de fazer a retirada, por exemplo, aconteceu a ejaculação e ficou aqui contaminado, a mulher não souber fazer a retirada adequadamente e acabar virando e se contaminando. Também não faz prevenção de IST, por exemplo, HIV, sífilis, não acontece, porque só não vai passar no colo do útero, mas todo o canal vaginal também tem riscos da pessoa, né? Tem contato sanguíneo ali, pode acontecer da pessoa se contaminar. Aqui a camisinha feminina, preservativo feminino, que é pouco, né, usado, geralmente é mais o masculino. Até por uma questão de estética, as mulheres queixam-se bastante que não gostam, mas tem liberado nas unidades de saúde, as mulheres podem pegar e levar para casa, os homens também. Não vou entrar no mérito do preservativo masculino, vamos focar mais na saúde da mulher mesmo, porque senão a gente não vai conseguir terminar tudo que temos. Então, mudando ali agora, já fugindo um pouquinho do tema, saindo dos métodos contraceptivos, entrando na questão da saúde da mulher, mas fazer uma diferenciação. A gente escuta falar sobre climatério e ouvimos falar sobre menopausa, mas aí vira uma confusão até para as próprias mulheres de não saberem o que está acontecendo com o seu corpo. Então, o climatério, o que que é? Definido pela OMS, que é uma fase da vida e não um processo. É uma fase, não é uma doença. Compreende a transição entre o período reprodutivo e o não reprodutivo da mulher. Sabe quando a gente ouve falar lá que a mulher entrou na menopausa e depois voltou a menstruar e daí parou de novo? Ela não estava na menopausa, ela estava no climatério. Ali agora, a diferença é da menopausa, né? O marco da fase, quando realmente a mulher tem o último ciclo menstrual. Então, o primeiro ciclo menstrual, ele pode o climatério pode acontecer entre os 45 e 55 anos, e a menopausa entre os 48 aos 50 anos, tá? Então, são informações importantes, porque durante o climatério, a mulher pode ficar sem menstruar um mês, no outro mês ela ovular, acho que eu tô na menopausa, não vou me cuidar mais, e acabar se engravidando, tá? Então, isso também são coisas bem comuns da gente escutar. Aqui é uma foto, uma figura que eu acho bem bacana a gente entender. Então, lembra que eu falei lá no início que nós temos todos os nossos óvulos ali e eles só vão amadurecendo conforme cada ciclo? Então, vejam aqui, é um ovário jovem, né? Cada mês vai ficando maduro e vai sendo liberado. Quando acontece a queda do FSH, aquele hormônio que nós vimos lá no início, acontece que tem ali também junto um baixo estoque de folículos, né? A gente já não tem mais tantos óvulos assim, e a mulher vai parando de menstruar. Porque o climatério é diferente da menopausa, porque daí alguns podem ficando aqui pelo caminho, aí fica um tempo sem menstruar, aí os hormônios dá lá uma mudança, menstruou um mês, para. Daí esse período pode acontecer como se fosse uma adaptação entre o período fértil e a menopausa. Esse período entre uma coisa e outra se chama climatério. Menopausa é quando a mulher não tem mais ciclo reprodutivo, não fica mais fértil, se não fica mais fértil, não tem menstruação. Então, aqui, né, quais são os principais sintomas, né? Ondas de calor, aquela quinturão, né, que as mulheres falam, sensação de calor em região face, aqui, né, região, né, do tronco. Elas reclamam bastante, suor, palpitação no coração, pode acabar atrapalhando algumas atividades do dia, até no trabalho, porque a pessoa não consegue ficar, né? Um período ela se sente afobada, ansiosa pelo calor e precisa parar, né? Jogar uma água no rosto muitas vezes, a esperar aquele período realmente passar. Tem dificuldade, ele relata, né, dificuldades para esvaziar a bexiga, dor e pressa para urinar, relatam às vezes alguma perda urinária. Isso é bem comum para mulheres que teve muitos partos normais, às vezes pode acontecer dali que a gente ouve falar da bexiga baixa, né? E aí, como tem escapes urinários, a gente tem um risco maior de infecção urinária, porque
a urina fica ali na calcinha, então pode ter um corrimento, pode acontecer de ter uma infecção urinária, né? Então tudo isso são coisas que a gente precisa acompanhar bem certinho. E diminuição da libido, né? A mulher não tem mais vontade de ter relação sexual. Aqui muitas vezes a gente tem queixas, né, com relação a casamento. Então é importante a gente escutar essa mulher, porque existem também suplementos, né, hormônios que elas podem tomar para poder auxiliar nessa situação. Então, sintomas psíquicos aqui, a gente ouve falar bastante da redução dos níveis de hormônios femininos, né? Altera ali se numa vez no mês, né? Questão da menstruação, já TPM já deixa a mulher bem alterada, né? A questão hormonal, imagina quando ela tá parando algo que ela fez a vida inteira, né? Então, isso também vai alterar, vai mudar a questão da pele, ela pode adquirir mais gordura no corpo, né? Principalmente na região abdominal. Características da osteoporose, né? Não tem uma boa absorção da vitamina D, que vai impactar diretamente nos ossos, ter um risco maior de queda ou de se machucar, e também de risco de doenças cardiovasculares, né? Maior risco de pressão alta, doenças do coração. Então, importante manter ali a atividade física. Se a pessoa aceitar que algumas mulheres não querem tomar os hormônios para poder estabilizar, né, um hormônio que compense a falta desses outros que estão acontecendo, para poder auxiliar mesmo no processo de qualidade de vida dessa mulher. Então, aqui, né, nós temos, vamos falar um pouquinho sobre a saúde mental da mulher. Quando a gente fala em saúde mental, fica um pouquinho complicado, né, pra gente escutar das pessoas, justamente pelo fato que, assim, a gente não consegue entender tudo o que acontece no nosso organismo. Tipo, tem dias que, principalmente para a mulher, chore e se sente mal, e no outro dia tá nervosa, e no outro dia tá feliz. E é difícil para as pessoas que estão ao nosso redor compreender isso, porque muitas vezes nem nós mesmas conseguimos compreender o que está acontecendo, né? Então, é importantíssimo que a gente siga sempre, né, padrões de exercício físico, que vai melhorar a serotonina, que é o hormônio da alegria, é o hormônio que vai ajudar a gente, que vai deixar a gente bem também, né, com o nosso corpo, porque a mulher se importa sim com o corpo, se importa, né, com a situação superficial, né, vamos dizer assim, que vai interferir diretamente em como nós vamos lidar com os problemas, com a família, como que isso vai acontecer, de que modo que isso vai acontecer. Hoje nós temos um número altíssimo de mulheres aí, com queixas de ansiedade, transtorno, de síndrome do pânico, por conta daquilo que nós falamos no início da aula, né? Cada vez a gente vê aumentando mais os índices de morte de mulheres pelo próprio parceiro, que são pessoas que a gente teria, né, uma condição ali de verificar isso como um modo de segurança, pessoas que iriam nos proteger e estão nos matando. Então, tudo isso vai interferir, né? Mulheres que antes as mulheres ficavam mais dentro de casa, e agora com o processo de ficar saindo de casa para trabalhar, também não deixou de fazer o serviço de casa, então aumenta o estresse, né, da mulher, que vai mexer nos hormônios, que vai mexer em todo o organismo. Então é importantíssimo que a gente faça essa percepção, né, de como está a nossa saúde mental. Tipo, como eu estou? Eu estou bem comigo mesma? Eu estou gostando de quem eu estou vendo no espelho? Se eu disser que não, que eu não gosto, tá na hora de me cuidar. Porque às vezes a gente vai cuidar do filho, do marido, do esposo, da esposa, e a gente esquece de nós mesmos. Cuidamos da mãe, do pai, dos sobrinhos, e nós ficamos de lado. Então a gente trabalha, estuda, faz um monte de coisas e a gente esquece de cuidar da nossa saúde mental. Eu acredito muito na questão dos cuidados nesse momento de Covid, de usar o álcool, de evitar locais de aglomeração, mas também acredito que nós precisamos, nos colocar na nossa vida o mais próximo do normal possível. Porque o que que acontece?
A gente já tá vendo aí até estudos, né, científicos e relatos mesmo de pessoas que têm tanto medo dessa doença que apareceu para nós agora do Covid, do coronavírus, que as pessoas às vezes não se contaminam pelo Covid porque não saem de casa, mas estão adoecidas mentalmente, pelo medo, pela situação, pela questão de insegurança que se coloca. Então a gente precisa repensar nessas situações, se realmente nós queremos passar por isso, né, ou se nós vamos colocar em primeiro lugar, uma saúde mental com todos os cuidados. A gente não precisa deixar de sair, deixar de trabalhar, deixar de estudar, deixar de ir no curso, porque isso também é importante para a nossa saúde mental. E assim, temos também um nível aumentando subitamente ali de ansiedade. Difícil a pessoa hoje que não passa por uma crise, que nunca passou ou não passa por uma crise de ansiedade, por uma questão de medo, porque sai do trabalho, desce do ônibus, vai para casa e tem medo de que alguém vá assaltar, tem medo de que alguém vá entrar em casa. Então, todos esses medos também vai atrapalhar a nossa saúde mental e vai nos bloquear para novas possibilidades. Até no início ali dos slides, né? Coloquei uma frase aqui que casa melhor nessa parte, né? Que diz assim: eu tenho medos bobos e coragens absurdas, porque é algo muito da mulher, né? Ter medo de algumas coisas, ai, não vou, não gosto de ficar saindo à noite porque é perigoso. Ah, se tá com mais pessoas é diferente, porque nós mulheres temos esse medo realmente. Mas nós também temos coragens absurdas, né? Nós nos colocamos diante de situações, ter um filho é uma coragem absurda, se colocar diante disso nos faz mulheres mais fortes, né? Eu não consigo imaginar um homem tendo filho suportando a dor que uma mulher passa, porque realmente a mulher é extraordinária a coragem dela. Por um filho, ela faria qualquer coisa. Por si mesma, quando ela quer e se coloca na disposição de se colocar em primeiro lugar, é uma coragem absurda de bater no peito e ser a melhor. Por isso, né, também tem conquistado todos os lugares e chegando aonde está chegando. Então, tem uma turma que eu já comentei isso, né? Varia isso muito de crença para crença, mas falando em saúde mental, as pessoas falam muito sobre amar o próximo, se dedicar ao próximo. Mas se a gente vai amar o próximo como a nós mesmos, se eu não me amo, como que eu vou amar o outro, né? Então, se colocar em primeiro lugar, isso fica para as alunas, para quem está assistindo. E para quem é homem também, tem mulheres na família, de colocar a saúde mental em primeiro lugar. A condição de saúde, né, definida pela OMS é que o bem-estar físico, mental e social. Então eu posso estar com os exames de sangue, raio-x, tudo zeradinho, tudo ótimo. Mas se a minha saúde mental não estiver bem, eu não estou com a minha saúde em dia. Então, né, algo para a gente repensar. E por último aqui, né, o último tópico que nós temos da nossa aula, mas que vai ser, ainda temos algumas coisas para falar sobre isso, é com relação à violência contra a mulher, né? Como que é um ciclo? Como que acontece a violência contra a mulher? A gente vai ter um casal, né? Seja, pode acontecer de ver os pais fazendo isso, pode ser, né, de relacionamento entre casal, de homem com homem, mulher com mulher, homem com mulher, sobre relacionamentos, gente, vamos falar agora. Onde qualquer coisa começa a virar motivo de brigas. E ali a gente vai ter um aumento da tensão. E nesse período de aumento de tensão, a gente costuma verificar situações de agressões, sejam elas físicas ou psicológicas, né? Porque aumentou a tensão, porque todo dia você faz isso e começa aquela briga, e aí a gente tem um ataque violento. Por exemplo, pode ser um tapa? Pode. Pode ser quebrar alguma coisa tua? Pode. Pode ser uma chantagem psicológica? Pode. Isso é um ataque violento. Mas depois desse período, a gente tem o chamado lua de mel. Então a gente vai ter lá, né, um ataque de tensão, um motivo, entre aspas, né, de que a gente chamaria de um desencadeador da briga, seja justificado ou injustificado, seja algo que para um outro relacionamento isso não teria um peso para ser uma briga, mas, né, nesse caso aqui, algo que motivaria uma tensão. Por exemplo, vamos
Supor aqui um caso de uma mulher que estava com o celular e o marido achou que no celular dela ela estava tendo casos com outras pessoas. Porque ela viu lá que tinha uma mensagem de bom dia, mas nem foi averiguado quem que mandou. Então, esse motivo de verificar que a pessoa tem mensagem no celular seria o desencadeador do aumento da tensão. O ataque violento seria de pegar o celular dessa mulher e tacar ele na parede e quebrar. Isso é um ataque violento. Depois de um período, a pessoa pode até parar de se falar, a pessoa pode falar em separação, pode ir para a casa de outra pessoa, pode se separar de corpos, né? Cada um ir para um canto. Mas tem o chamado lua de mel, que é o que a gente considera quando um procura o outro dizendo que aquilo jamais vai acontecer, é o momento do perdão, que aquilo não vai acontecer novamente. E isso leva, né? Passa pouco tempo. Acontece uma nova situação por qualquer outro fator ou pelo mesmo motivo. Tem muitos casos, né, trazendo um pouquinho para nossa realidade, casos que acontecem no, nos jornais mesmo, que passam, né, por exemplo, assim, da mulher, bem comum da gente ver lá, assim, a mulher tinha medida protetiva contra o cara e viu lá nas câmeras que naquela noite em que ela foi morta, o cara passou na frente da casa dela e pegou ela. Porque às vezes a pessoa faz uma chantagem emocional, ou a pessoa acaba se submetendo, né? Principalmente se não tiver um apoio emocional familiar, de amigos, muitas vezes até tratamento psicológico, psiquiátrico, de que ela consegue viver sem aquela pessoa. Então é muito comum que essas pessoas seria essa fase da lua de mel, né? Quando a pessoa aceita, mesmo tendo uma medida protetiva, de sair com aquela pessoa que causou um mal para ela, que a violentou de alguma forma, e aceita isso, é uma lua de mel. Como se a pessoa acreditasse que não vai mais passar por aquilo, que tudo foi resolvido, que foi pedido desculpa, perdão e tá tudo bem. Então isso é o que a gente chama de lua de mel. E aí passa pouco tempo, voltamos para o aumento da tensão por algum outro motivo e isso vira um ciclo vicioso. Aqui eu trouxe para vocês, né, quem tiver aí com papel, caneta ou estiver assistindo pelo celular, para vocês fazerem esse abordagem desse tema aí e assinalarem mesmo as respostas, tá? Quero ver aqui no chat como que tá. Que é um teste para saber se você em algum momento já passou por uma violência doméstica, porque às vezes a gente pensa que violência doméstica é esses casos mais graves que a gente vê na televisão. Então, se organizem aí, peguem uma folha, um papel, enquanto eu vou pegar uma água e daí eu vou lendo com vocês, tá? Então, ali vai estar, ó, se alguma pessoa, se ela já te agrediu fisicamente, vocês vão responder se sim ou se não. Pode ser em um relacionamento atual ou não também, tá? A segunda pergunta, pensem aí sobre a primeira, se alguém já te agrediu fisicamente. Isso não é só para relacionamento entre marido, esposa, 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 vale outras coisas, vale outros tipos de relacionamentos também. Segunda lá, se essa pessoa ou outra pessoa, né, já te intimidou alguma vez com xingamentos ou ameaças, ou xingamentos e ameaças, vão responder também se sim ou se não. Depois ali nós vamos falar sobre se essa pessoa se tornou mais gentil, né, após se agredir fisicamente ou psicologicamente e depois voltou a repetir o mesmo padrão, né, que é exatamente o que acabei de falar ali sobre o ciclo, sobre a questão da lua de mel, que é extremamente comum essa repetição de ciclos.
Pensem aí sobre isso. Depois ali vamos pensar na 4. Você já pensou em se separar, mas tem medo da reação da pessoa? Ali tá escrito ele dele, mas, né, vale para relacionamentos, como eu disse. Número 5. Ele controla seus horários e com quem você anda? Tô vendo aqui que vocês estão mandando no chat. Agora eu consegui olhar o chat. Que legal. Quem quiser mandar lá, não tem problema. Quem quiser, né, mandar aqui também, bacana pra gente poder acompanhar. E por fim, a número 6. Após te agredir fisicamente ou psicologicamente, essa pessoa mostra ter se arrependido disso que vai mudar? Então, aqui para cada uma dessas respostas, a gente teria um lugar no ciclo diferente. Se você, né, por exemplo, coloquem aí sim ou não com relação às respostas, mas vamos ver aqui o próximo, né? Será que quem já sofreu, teve mais de 3 sim, é porque já sofreu violência doméstica? Ou quem teve mais de 4? Quem teve 6? Como será que vai ser? Então, aqui na próxima, né? Então, a gente tem aqui que se você respondeu sim para uma, não é para 5, 4, 6, quantas forem, para pelo menos uma dessas perguntas, significa que você está vivendo ou que você já viveu uma situação de violência doméstica. Isso é muito bacana dentro da área da enfermagem, porque às vezes nós nos colocamos na condição de julgador quando a pessoa vem até nós. Só que nós precisamos nos colocar também na situação do outro, mas dificilmente alguém vai dizer que passou por nenhuma dessas situações, ou que até dentro de casa, na família, não viu alguma situação desse tipo. Porque aqui, ó, nas perguntas, agora voltando ali nas perguntas para me explicar para vocês, aqui, ó, já te agrediu fisicamente? Nós estaríamos basicamente aqui no primeiro, ali na situação, né, agressiva mesmo. Ali no ciclo seria nessa primeira parte aqui, né, do ataque violento. Primeira não, segunda. Se a pessoa te intimida de alguma forma com xingamentos ou com ameaças, também é um tipo, né, de agressão. Se a pessoa se tornou gentil depois de te agredir e depois de um período voltou a repetir o mesmo padrão, significa que você já está na fase da lua de mel. Já criou-se, né, uma rotina, um costume de aceitar aquilo porque vai melhorar, e depois a gente tem situações piores e que vão se agravando com o tempo. Na 4, né, você já pensou em se separar, mas tem medo da reação da pessoa, porque você já sabe que existe um ponto de agressividade ali, porque senão você não teria medo da reação. Na 5, se a pessoa controla, né, seus horários, com quem você anda, entraria aqui na questão do ciclo, na questão do fator, né, de aumento da tensão, em algo que desencadeia já uma agressividade. E no 6, se após se agredir, essa pessoa mostrou arrependimento ou disse que ia mudar. Então, assim, eu tinha visto aqui alguns não, alguns sims para algumas respostas, né? Mas não vou conseguir ficar olhando muito o chat. Mas é basicamente isso, que todos nós, de alguma forma, diretamente ou indiretamente, já passamos por alguma situação desse tipo, né? Ou conhecemos alguém que viva isso, mesmo que essa pessoa não se reconheça nessa situação. Então, é interessante a gente pensar nesse lado para a gente reconhecer que tipo de violência nós estamos sofrendo ou possamos sofrer com o decorrer do tempo, né? E de que forma isso afetaria, né, a nossa vida. Daqui para frente, né? Eu vou viver com esse medo e a minha saúde mental
Eu vou conseguir ter uma saúde mental bacana ou não? Como que eu vou atender o meu paciente com relação a isso? Eu vou saber lidar com a questão de ajudar ele a fazer um cuidado de enfermagem no que nos cabe, né, de prevenção a novas situações de risco ou não? Então é algo para reflexão mesmo, tá? Aí aqui eu coloquei para vocês, trouxe aqui um pouquinho sobre os tipos de violência que nós temos. Que são a mais comum ou que a gente entende melhor como violência é a violência física, quando a pessoa apresenta, né, ali roxo, hematomas, machucados. A violência psicológica, que eu acredito que é a que as pessoas menos conseguem ver isso mesmo como violência, que é, por exemplo, assim, não, você não vai sair, você não vai poder ficar com tal pessoa, não gosto de você com tal. Não quero você chegando mais tarde, não quero você estudando. É uma violência psicológica, no sentido de, pai, não quero ver você estudando porque só vai fazer esse curso aí para poder sair de noite, para conhecer outras pessoas. Isso é um tipo de violência psicológica. A violência sexual, né, que é quando a pessoa não consente com o ato sexual. Pode estar ali, né, a pessoa ter consentido em ficar com aquela pessoa, mas no momento do ato sexual, se ela disse que não, é não. Então, é uma forma de violência sexual. Ali a gente entraria, precisaria de uma aula só para falar sobre casos de estupro, sobre riscos, né? Mas tudo isso tem uma legislação, já que fala sobre isso. Aqui, até uma vez, uma pessoa comentou sobre a questão de, ah, tava bêbado ou não tava sobre as suas faculdades plenas mentais, né? A legislação diz isso, ah, se a pessoa tava bêbada e outra pessoa teve relação sexual com ela, pode ser considerado um tipo de violência sexual porque ela não tava consciente do que ela estava fazendo, né? Violência patrimonial. A gente, quando pensa em patrimônio, a gente pensa numa casa, né? Num terreno, num carro, mas o próprio celular é um patrimônio teu. Né? É um bem, é um material, então é uma violência patrimonial se alguém quebra, distorce um computador, um caderno, um livro, qualquer coisa, né? É um patrimônio teu, é algo teu. E violência moral, né? Faz ali uso da palavra aos riscos de violência, no que diz principalmente a questão de expor a outra pessoa. Quando a gente pensa lá, por exemplo, assim, ah, a pessoa mandou nudes lá pro outro e aquela pessoa de má fé colocou aquelas imagens, né, na internet. Então, mesmo que a pessoa consentiu em mandar o nudes, ela não consentiu que fosse compartilhada a imagem dela. Então, é algo moral, né? Você tira a moral da pessoa, você age de uma forma eticamente errada, você vai desmerecer aquela pessoa, ela pode sofrer danos por ter a imagem dela exposta, né? Isso são exemplos bem simples do que seria cada tipo de violência dessas aí mesmo. Aqui eu coloquei para vocês, não sei se vocês vão conseguir ver bem direitinho, mas se vocês jogarem lá no Google, Sinan, Sinan, vocês conseguem puxar todas as fichas de notificação. Tá? Essa aqui é um modelo de ficha de violência. Então, se dentro do lugar que eu estou trabalhando, né, seja num pronto atendimento, unidade de saúde, hospital, o que for, eu notei, ou eu acho, ou algo, né, indica que essa pessoa passa por uma violência, a gente precisa preencher essa ficha de notificação, enviar para os órgãos competentes. Cada prefeitura, né, cada município vai atuar de uma forma diferente. Atuar não, vai ter um protocolo, um fluxo diferente. Mas todas elas vai ter algum serviço para fazer o atendimento a essas pessoas que sofrem violência doméstica. Aqui também vale, gente, ressaltar situações, por exemplo, assim, bem comuns, de idosos que sofrem violência. Às vezes, quando a mãe compra coisas para dentro de casa e o filho faz uso abusivo de drogas e vende as coisas da casa. É um tipo de violação, né, de violência patrimonial. Então, pode ser feito isso até para conseguir outros meios de tratamento ou verificar uma forma de segurança para as pessoas através da ficha de violência, né? Você notifica o caso e você não é negligente em não fazer nada por aquela pessoa. Então, você vai colocar ali as informações, né? Os dados gerais, o nome, unidade, o local onde está sendo feito o preenchimento dessa ficha, dados da pessoa, se essa pessoa sofreu uma agressão
Que tipo de agressão? Foi força corporal? Algum tipo de queimadura? Arma? Enforcamento? Local onde ocorreu a ocorrência, né? O município da ocorrência, porque assim se faz levantamentos daquela área. Se teve violência sexual ou não, se tem risco, né, dessa pessoa ter engravidado. Dado provável do autor da agressão, se é uma pessoa, se é mais, se tem relação, se é pai, mãe, se é desconhecido, se é patrão, se é chefe, se é algum tipo de cuidador. Se sabe, beleza, né? Preenche. Se não sabe quem que foi, por exemplo, no caso de estupro na rua de noite, não tem como saber, não tem o que fazer. Consequências detectadas, né? O risco de infecção sexualmente transmissível, se foi feita algum tipo de profilaxia, porque eu não sei se é do conhecimento de todo mundo, mas se a pessoa teve risco de contaminação por HIV, existem medicações, né? Que é a PrEP, né? A pós-exposição profilática para a pessoa reverter essa situação da contaminação do HIV. Hoje a lei também diz que se a pessoa, após um estupro, quiser abortar, também pode. Se foi feita exames de sangue, o que que foi feito? E a evolução do caso, se essa pessoa foi a óbito, se acabou indo, né, melhorando, se conseguiu para casa, se a pessoa fugiu, qual foi a data, né, se essa pessoa foi a óbito, para onde esse serviço foi encaminhado, né? Existem os programas Sentinela, que são pessoas, equipes, né, de assistência social, psicologia, enfermagem, perícia, para ver se essa pessoa precisou ir no IML, se foi um caso para o Ministério Público. Geralmente, quando é criança, idoso, vai muito para o Ministério Público ou para alguma delegacia. Se tem alguma lesão, né? Ai, fez uma lesão tão grave na região do abdômen que precisou fazer uma cirurgia, então vai colocar ali no CID. E a classificação final. E pode descrever uma anotação de enfermagem ou quem for fazer o preenchimento da ficha, uma discussão rápida aqui sobre o caso, né? O decorrer do caso, o lugar. E aí, todas essas fichas do Sinan, elas são enviadas para um local onde lá eles depois, o responsável, né, da vigilância de saúde, que vai pegar essa ficha, além de fazer os cuidados, né? Encaminhar essa pessoa para tratamentos possíveis, ela vai colocar isso em um site, que é a nível Ministério da Saúde, a nível nacional, e assim a gente consegue fazer os levantamentos de quantos tipos de violência nós estamos tendo e quais são as principais. Por exemplo, a maioria dos casos de violência doméstica são de mulheres com parceiros, são com arma branca, são através dessas fichas, né? Daí são feitos os levantamentos. E aqui, por fim, né, o encerramento da aula, a questão da frase ali que eu falei no decorrer da aula, que a mulher, né, era um aulão especial, tenho medos bobos, né, mas nós também, mulheres, temos coragens absurdas. Então, agradeço a vocês aí que ficaram durante a aula. Caso tenha alguma dúvida e quiserem mandar no chat agora, a gente tem um tempinho ainda que dá para tirar as dúvidas. A ficha ali, ó, tem uma pergunta. Onde encontrar essa ficha? Deixa eu ver se eu consigo escrever para vocês aqui. É esse aqui o nome, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver aí. Sinan. No Sinan é um site, né, que vai estar tudo lá, sistema de informações de notificações. Então, eu quero uma ficha do Covid, porque tem um caso de Covid aqui. Lá no Sinan, eu vou pesquisar Covid, vai ter a ficha própria do Covid. É padrão, nível nacional. A violência doméstica vai estar lá também, sarampo vai estar lá. Todas as fichas vão estar nesse Sinan. Vamos lá, deixa eu ver se tem. Alguém aqui mandou que tem uma dúvida, mas não falou a dúvida. É normal o ciclo menstrual de 15 dias? Não, não é normal, tem que procurar a investigação, né? Quem mandou aqui foi a Bruna. A mensagem entra ali nas nossas terminologias, só voltar aqui a aula para vocês.
saberem exatamente que. Opa, tá errado. Aqui, ó, polimenorreia. É um sangramento irregular que ocorre com intervalos menores que 21 dias. É aceitável que seja um ciclo normal quando ele tem de 21 dias até 34 dias entre uma menstruação e outra. Se o ciclo está acontecendo no intervalo maior que 34 ou menor que 21, né? No caso aqui que você disse 15 dias, daí é um caso que a gente precisa investigar. Aí, né, muito possível, é feita a coleta do exame do citopatológico, né, o preventivo. É feito ali, pode ser feito uma ultrassom transvaginal, exames, ecografia de abdômen para poder investigar. Daí esses hormônios que eu falei, citei na aula, né, o LH, o FSH também podem ser dosados no sangue, então dá para ter bastante noção se eles estão com alta ou baixa para, se necessário, fazer reposição hormonal. Aqui estão me perguntando sobre o mioma uterino. Deixa eu ver se eu consigo uma foto aqui rapidinho para vocês para poder mostrar. Só um minutinho que deu já. Já coloco para vocês uma fotinha, né? Que o mioma é um tipo de tumor benigno, de certa forma. E ele pode ser bem comum de encontrar eles nas ultrassons, né? Mais fácil de encontrar em ultrassom ou nos casos de ressonância também consegue fazer a localização dessas imagens caso a pessoa tenha um mioma. Uma foto aqui, né? Vou colocar para vocês de um mioma, tá só carregando aqui. É aqui, ó. Ele vai nascendo essas imagens. Aqui, ó. Vejam que são nódulos, né? Um benigno. Porém, ele vai nascendo em locais não adequados. É comum que a pessoa tenha um período menstrual mais longo, né? Porque vai atrapalhar toda a questão aqui de descer a menstruação. Vai, conforme o local onde esse mioma vai estar localizado, vai causar problemas diferentes, né? Principalmente ali a questão dos hormônios de progesterona e estrogênio vão influenciar no desenvolvimento, né? Por isso que durante a menopausa é um período que a produção desses hormônios diminui, então os miomas também costumam diminuir nessa situação. Só que o mioma, ele tem um fator de risco que inclui histórico familiar, questão de obesidade, início precoce da puberdade. Sangramento menstrual intenso, quando vem muito o período, um ciclo longo, mas que vem muito, e aí precisa realmente ser tratado, porque às vezes é necessário fazer a cirurgia para poder fazer a retirada desse mioma, porque embora benigno, ele vai causar sintomas que vão dificultar a qualidade de vida da pessoa. Pensem que nós, da enfermagem, sempre vamos trabalhar em prol de que se aumente a qualidade de vida da pessoa, sempre. Então, a gente sempre vai estar buscando por isso, né? De uma forma bem resumida aqui sobre o mioma que vocês me perguntaram. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. É possível ter menopausa precoce? É sim, Lisandra. Bem comum, igual quando eu mostrei para vocês ali, deixa eu só voltar a imagem para vocês entenderem melhor. Lembra que eu falei lá que quando nós nascemos, nós mulheres, igual o homem. O homem, ele vai fazer a produção de espermatozoides sempre, né? Nós mulheres já temos lá um determinado número de óvulos que vão passar pelo processo. Por todo mês, um óvulo vai passar pelo amadurecimento, né? Só que esses óvulos vão acabar. Algumas mulheres podem ter esse número de óvulos reduzidos. Aqui, essa imagem. Podem ter um número menor que outras mulheres. Mulheres que tiveram a puberdade muito cedo também tem indicativo, né? Se você começou a ovular muito cedo, tem tendência a parar de ovular, no caso, porque não vai ter mais estoque, vamos dizer assim.
para poder liberar. Então, pode acontecer uma menopausa precoce. É, retirada de útero vai interferir totalmente na questão hormonal. Então, a mulher vai entrar na menopausa antes, porque não tem mais aqueles hormônios, né? Os hormônios ali não estão mais no útero, não está acontecendo nem o tecido do endométrio não está se formando. Então, ali a gente vai ter um problema de uma menopausa precoce, sim, é bem possível. Antes daquela idade padrão lá dos 55 anos que nós falamos. Deixa eu ver se tem mais alguma dúvida aqui. É, sou lactante e coloquei DIU. Estou nesse ciclo. Ou porque ainda meu organismo está se adaptando? Não entendi a pergunta. Questão do DIU, realmente, depende muito do DIU, tá, gente? Tem um DIU de cobre, um DIU hormonal. O de cobre, ele tem cobre com prata e só cobre. Eles podem interferir só na questão de não passar o espermatozoide ou o hormonal também em fazer adaptações, no organismo. Eles vão liberando hormônios, né, em pequenas quantidades no decorrer do ciclo. Oito dias ainda é normal, acredito que estejam perguntando sobre a menstruação. É comum de 7 a 8 dias, né? 7 dias é um padrão, porém 8 dias, mais do que isso, não é normal. Aí tem. Não sei se vocês lembram, eu falei lá também no início sobre que a gente conta o primeiro dia, não a partir do primeiro dia que lá faz aquela borrinha que suja a calcinha, a gente conta a partir do momento que vem aquele sangramento mais vivo. Né, aquele vermelho mais intenso. A mesma coisa é para o último dia da menstruação. A gente conta até onde ainda saiu um sangue avermelhado. Depois que fica aquele vai, não vai, daí a gente já não conta mais como menstruação. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. Professora, com o DIU a gente tem sangramento a mais na menstruação? Essa é uma queixa bem comum de quem faz uso do DIU. Como eu falei, depende se é o DIU de cobre ou o DIU hormonal. Geralmente, quem tem o DIU de cobre se queixa mais com relação ao sangramento. Porque no anticoncepcional, como que o anticoncepcional age? Ele age impedindo que a gente ovule. O óvulo, ele não amadurece. Com o DIU, toda aquela parte ali de fertilidade, ela vai acontecer. Né? O diferencial é que o espermatozoide não vai conseguir alcançar o óvulo. Então pode acontecer sangramento sim, porque no anticoncepcional o que a gente tem é um sangramento por privação de hormônio. Né? Você para de tomar um remédio, você sangra, porque você parou de tomar um remédio, mas não é uma menstruação aquilo é um sangramento por privação hormonal. No DIU você tem uma menstruação e por ser, né, um corpo estranho dentro do teu organismo pode ser que sangre mais. Isso é natural do DIU. Tem pessoas até que queixam, né, que o DIU a pessoa menstruou mais de uma vez no mês. Ciclo menor que 21 dias pode ocorrer por estresse? Pode. Tanto de estresse por ser menor das datas, tá? De menos dias, quanto por estresse de a pessoa não conseguir menstruar. Uma coisa que mulher é um negócio, né? Precisa estar tudo acontecendo perfeitamente. É, não sei se vocês já fizeram tem um exame chamado bioimpedância. Geralmente o nutrólogo, nutricionistas fazem esses exames para ver a quantidade de massa corporal que você tem no corpo. Se a nossa massa corporal ela tiver muito acima, né, o número de gordura muito alto, o nosso organismo não consegue fazer a menstruação, porque vai ter tanto o colesterol alto atrapalha a nossa menstruação de DC. E daí é onde pode vir até os casos ali de síndrome do ovário policístico. Mulheres, principalmente ali atletas, né, que tem o índice de massa magra alto, quase não tem gordura no corpo, também não menstruam, porque o organismo da mulher, ele precisa estar equilibrado entre massa magra e massa gorda para acontecer a menstruação. Senão, o organismo não consegue liberar os hormônios para a menstruação. Então, o estresse entra também nessas situações. A alimentação também vai interferir. O número de quanto menos carboidratos
Melhor, né? Menos carboidrato e mais proteínas. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. Sou laqueada, posso engravidar in vitro? Princípio, sim. Princípio, não teria problema, não. Até alguns casos, assim, é passível fazer a reversão da laqueadura, né? Mas in vitro você tem o útero ali, porque uma mulher, por exemplo, que não tem as trompas, pode fazer a fertilização in vitro. Eu fiz a esterectomia. Deixa eu ver se tem mais alguma dúvida aqui. Pode haver nódulo no útero? Pode. Tem vários tipos de nódulo, vários tipos de cisto. Usei durante 2 anos a injeção de 3 em 3 meses. Parei em setembro. Normal eu não ter menstruado? Super comum, porque eu pense, né? Se a pílula do dia seguinte eu falei lá que é o mesmo que a gente pegar a cartelinha de 21 dias do anticoncepcional e tirar lá 21 comprimidos, tomar tudo de uma vez, imagina de 3 meses, né? Daria 63 comprimidos ao mesmo tempo. Lógico que a gente sabe que a liberação é feita pausadamente, liberada aos poucos, mas o índice hormonal que você ingere é muito alto. E a injeção intramuscular, ela é de fácil absorção, né? Então é natural. O que a gente considera aí, pessoas que usam anticoncepcionais orais ou injetáveis, aguardar um período de 1 ano para tentar engravidar. Geralmente é normal que dentro de 1 ano não consiga engravidar, pela questão que o organismo estava ali preguiçoso, né? Não estava ovulando mais, demorar um tempo para conseguir voltar a ovular. E sobre não menstruar, porque realmente, né, acontece tanto a privação de não menstruar que o teu organismo esquece. E aí cada organismo responde de uma forma. Mas de 6 meses até 6 meses dá para esperar. Mais do que isso, a gente orienta fazer um exame para saber como que se tá tudo bem e esperar até 1 ano. Professora, eu sou muito estressada. Às vezes minha menstruação vem 3 vezes ao mês. Normal também. Pode vir ou pode atrasar por conta do estresse. Inflamação do útero geralmente é qual causa? Tem muitas causas, mas assim, o principal mesmo que a gente precisa cuidar é HPV. Eu oriento fazer o exame do preventivo, porque daí na avaliação, quando vê o colo do útero, a gente já consegue verificar se tem alguma manchinha, mesmo antes de sair o resultado do exame. Quem toma comprimido é normal vir pouca menstruação? É, como eu disse. Nós não menstruamos. Quem toma anticoncepcional não menstrua. Tem um sangramento por privação de hormônio. Pode ver que parou de tomar o remédio, desce. Se você não parar de tomar o remédio e emendar uma cartelinha na outra, não vai menstruar. E aí vai vir muito menos, porque não é o endométrio que se formou, não é a paredinha para fixar o óvulo, né? É um sangramento por uma privação hormonal. Deixa eu ver. Fiz laqueadura, pode causar algum dano na saúde, por exemplo, desregular os hormônios ou algo parecido? De certa maneira, pode acontecer. A laqueadura, ela é menos grave do que para a questão hormonal do que quando tira o útero, né? Tem ovário policístico menstrual a cada 2 meses. É importante fazer acompanhamento nutricional também pela questão do risco mesmo, né? Alta de carboidrato e pode fazer resistência insulínica. A pessoa pode desenvolver até uma diabetes por conta do síndrome do ovário policístico, que ele vai dificultando a quebra do açúcar no sangue. Então, né, não vou conseguir responder todas as perguntas que tem aqui, mas seria basicamente isso. Depois dá para ver com a coordenação do curso, se dá para fazer um levantamento de mais perguntas e responder a vocês, mas eu agradeço a todos vocês que ficaram na aula. Agradeço aqui os comentários fofinhos que vocês mandaram, né? Por todo mundo que ficou. Daí, com relação ao sorteio, deixa eu só confirmar aqui se alguém vai fazer o sorteio já ou se ele vai ser enviado depois. Que a aula em si, nós finalizamos elas. Peço desculpa ali pelo início, né, que a gente se bateu um pouco, porque esse programa da transmissão não permite deixar a tela cheia, eu tinha deixado a tela cheia.
Olha, pessoal, ninguém não me responderam ainda com relação ao sorteio, mas eu acredito que a instituição deve fazer um vídeo depois só com isso. Tinha até sido falado alguma coisa sobre o sorteio, mas eu confesso que eu me esqueci. Daí vou encerrar a live, tá? E aí a escola depois provavelmente vai fazer uma live só para isso ou divulgar lá no Facebook da escola o vídeo com o sorteio, os brindezinhos do Dia da Mulher. Muito obrigada e até uma próxima.